Rede Vida Sertaneja, levando mais um programa até a sua casa. E nessa terra, tudo que se planta dá. E tudo que a gente planta, às vezes a gente colhe. Mas para a gente aprender a frutificar, é preciso se deixar cultivar. E hoje nós vamos falar sobre isso, frutificar em nossas vidas. A palavra de Deus diz na Escritura que uma árvore boa só pode dar bons frutos. E uma árvore má só pode dar maus frutos. Daí eu pergunto, que tipo de árvore nós somos? É uma pergunta engraçada, né? Porque todo mundo vai querer ser uma aroeira, um angico, uma árvore boa, daquelas bonitas, um mogno, né? Um trem assim. Ninguém vai querer ser uma lixeira, né? um soita-cavalo, um cega-machado, esses nomes de árvore que tem por aí no meio do mato. Mas todos nós queremos ser árvores boas, né? Mas para poder a gente dizer que é uma árvore boa, tem que ver o tipo de fruto que nós temos produzido no mundo. Como nós temos frutificado na vida das pessoas? Como as pessoas têm experimentado aquilo que nós temos para oferecer? Se é uma coisa boa, então você pode dizer, eu sou uma árvore boa. Né? Porque não pode. Jesus fala assim que uma espinheira nunca vai dar um figo. Né? Uma espinheira não vai dar uma maçã bonita. Né? As árvores boas dão bons frutos. As árvores ruins dão frutos ruins. Então nós queremos hoje pedir a Deus que sejamos boas árvores, que possamos dar bons frutos, né, para a vida das pessoas, porque o fruto você sabe que não serve para si. A árvore não usa o fruto dela para si mesma, é sempre para alimentar alguém, é sempre para poder alguém saborear a doçura que aquela fruta tem. Por isso, a gente tem que pensar mais no próximo e saber que tudo que nós fazemos tem incidência, não é? E vai diretamente na vida do nosso irmão. Assim, se nós caminharmos com esse sentimento no coração, vamos só fazer o bem para as pessoas experimentar a nossa doçura. E não o nosso espinho, não a nossa amargura, não as coisas ruins que às vezes brotam até dentro do nosso coração e a gente sai esparramando esses trem ruim no mundo. Né? Vamos pedir a Deus essa graça, ter um coração bom para a gente poder frutificar em coisas boas para nosso irmão. Porque diz Jesus assim, ó, que a boca fala daquilo que o coração está cheio. Tem até uma musiquinha que fala isso, quer ver? Segura aí que eu vou cantar ela só em capela. Ela assim, ó, vocês repitam comigo, fala assim, a boca fala aquilo... A boca fala aquilo que o coração está cheio, que o coração está cheio. A gente fala, está cheio de amor, está cheio de amor, não é isso? É a musiquinha, fala assim, ó. Todo mundo nas palmas comigo, você que está em casa. Ó. Ah, a boca fala aquilo que o coração está cheio. A boca fala aquilo que o coração tá cheio de amor, tá cheio de amor. Olha lá. A boca fala aquilo que o coração tá cheio. De novo. A boca fala aquilo que o coração tá cheio. Tá cheio de amor, tá cheio de amor. É isso aí, palmas pra vocês. Fizeram direitinho a percussão. E é isso que nós queremos levar hoje pra sua casa. Encher a vida das pessoas dos bons frutos que nós temos, né? Deu até um quebra-língua aqui dos bons frutos que nós produzimos. Vamos cantar uma moda? Vamos pôr essa plateia linda que veio hoje lá de São Sebastião. Aê, vamos ficar em pé, uma salva de palmas pro povo de São Sebastião, que pertinho de nós aqui vai ter daqui a pouco uma dupla que vai cantar aqui, que é o David e o Breno. David e Breno já tá aqui no nosso palco e daqui a pouco eles vão esbagaiar umas modas aqui. Mas antes, vamos cantar uma música que tá no meu CD, que chama Feliz com Jesus. Todo mundo pode cantar, olha lá. Quem tá feliz com Jesus aí? O nosso tempo é tão pequeno neste mundo. Não perca nenhum segundo, pois pode se arrepender.
Preste atenção na vida que está levando. Talvez seu tempo está acabando. Você pode se perder. Diga ao pecado não, a santidade sim. Dá sentido à vida é fazer o que Deus diz. Aquilo que Deus quer só vai nos fazer bem. Feliz com Jesus é a melhor coisa que tem. Diga ao pecado não, a santidade sim. Dá sentido à vida é fazer o que Deus diz. Aquilo que Deus quer só vai nos fazer bem. Feliz com Jesus é a melhor coisa que tem. A melhor coisa que tem, a melhor coisa que tem. Feliz com Jesus é a melhor coisa que tem. A melhor coisa que tem, a melhor coisa que tem. Feliz com Jesus é a melhor coisa que tem. As palminhas, pode dançar minha gente. Programa Rede Vida Sertaneja, tá só no comecinho. Atenção, hein? Todos os dias a gente deve repetir. Por hoje não, não vou cair. Preciso ficar de pé. As tentações virão para nos derrubar. Mas firmes vamos estar, porque em Deus nós temos fé. Diga ao pecado não, a santidade sim. Dá sentido à vida é fazer o que Deus diz. Aquilo que Deus quer só vai nos fazer bem. Feliz com Jesus é a melhor coisa que tem. Diga ao pecado não, a santidade sim. Dá sentido à vida é fazer o que Deus diz. Aquilo que Deus quer só vai nos fazer bem. Feliz com Jesus é a melhor coisa que tem. Comigo, a melhor coisa que tem, a melhor coisa que tem. Feliz com Jesus é a melhor coisa que tem. A melhor coisa que tem, a melhor coisa que tem. Feliz com Jesus é a melhor coisa que tem. A melhor coisa que tem. Feliz com Jesus é a melhor coisa que tem. A melhor coisa que tem. Feliz com Jesus é a melhor coisa que tem. Assim, ó. Tchê, tchê, tchê. Aô, coisa boa, sou. Somos nós todos juntos, felizes com Jesus. Quem é feliz com Jesus, diga eu, bate palma e dá um grito aí! Coisa maravilhosa! É bom demais a gente estar junto aqui no Rede Vida Sertaneja, procurando levar a quem nos assiste aí no Brasil e no mundo inteiro. Você sabe que o nosso programa Rede Vida Sertaneja é assistido na Europa, nos Estados Unidos, no Japão. Eles têm uns aparelhinhos chiques lá, sou. Eu já estive lá em Massachusetts e assisti o meu programa lá. Eu deixei gravado, fui fazer uma missão lá e lá nós assistimos o programa Rede Vida Sertaneja. Então um abração pro pessoal que está assistindo a gente lá em Milford e Framingham, lá no estado de Massachusetts, nos Estados Unidos. Abração Ricardo, Renata, todo mundo aí ligado no Rede Vida Sertaneja. Ó, o programa está só começando. Você nunca viu esse programa? Fica aí que tá, tem muita coisa boa pela frente. Vou só dar um recado aqui e aí a gente continua a nossa programação. Vai lá.